Tudo começou com uma interrogação. Em que época foi mais rápida a ligação Lisboa-Porto? Lembro-me de usar o pendular e tenho ideia que era mais rápido e menos trava-acelera que hoje. Talvez em 98 ou um pouco depois. Estou errado? Isto foi o que escreveu o utilizador Rui Andrade no Twitter. O arquivo.pt tinha a resposta e nós compilámos a informação. Através de um esquema de gráfico de barras e com Lisboa e Porto como origens, é possível perceber a evolução da viagem ferroviária entre as várias cidades do país servidas pelo comboio. Os dados foram recolhidos a partir do site da CP, em cp.pt, graças às ferramentas disponibilizadas pelo arquivo.pt. O próprio arquivo.pt permite-nos dar ao utilizador observações úteis que permitem compreender a evolução dos tempos de viagem, recorrendo a notícias e outra informação arquivada. Por exemplo, vejamos agora como evoluiu o tempo de viagem entre Lisboa e Porto. Através da visualização gráfica, é possível perceber a situação em cada ano. No fundo, conseguimos dar a resposta à questão levantada pelo utilizador Rui Andrade no Twitter. E sim, desde 2019 que o tempo de viagem entre Lisboa e Porto voltou a aumentar, à boleia das obras que, entretanto, estão a decorrer na linha do Norte. Em Faro, por exemplo, podemos ver a evolução da viagem não só desde Lisboa, mas também do Porto, já que existem comboios diretos para a capital do Algarve destas duas origens. As quebras de gráfico que podemos ver estão explicadas com as referências que surgem imediatamente abaixo. Vejamos agora mais em pormenor o que esta ferramenta nos consegue mostrar. Olhamos para a ligação Lisboa-Guarda. Esta intercidades, por exemplo, passou a efetuar-se pela linha da Barra Baixa em 2021, daí a quebra do gráfico. Antes circulava via linha da Barra Alta. Se o leitor tiver curiosidade, poderá também visualizar o horário arquivado em arquivo.pt, percebendo também como foi evoluindo a oferta disponível ao longo dos anos. Mas não queremos ser só pessimistas. Vejam como a viagem entre Lisboa e Évora ficou mais rápida depois das obras entre Bombel e Casa Branca. Este é um projeto de Antero Pires com Carlos Cipriano, Diogo Ferreira Nunes e Ruben Martins.